Dicas para rezar o Rosário segundo São João Paulo II. Estabeleça um ritmo tranquilo e uma certa demora para pensar no mistério. Reze com calma, pensando no que diz. Utilize um ícone ou outro elemento visível e figurativo. O elemento visual nos ajuda a adentrar o mistério. Leia uma passagem bíblica. Isso ajuda a ouvir a voz de Deus e até em determinadas ocasiões, essa passagem bíblica pode vir um comentário posterior. Silencie. Após enunciar o mistério, faça um momento de silêncio. Realce o nome de Cristo, acrescentando-lhe uma cláusula evocativa do mistério. Destaque o Glória e reze com devoção. Agora é com você. Reze e compartilhe com seus amigos.